Sejam bem-vindos ao meu tutorial de fotografia HDR. HDR é o acrónimo para High Dynamic Range, ou Grande Alcance Dinâmico, e é uma técnica usada em fotografia para aumentar o alcance dinâmico entre os valores mais escuros e mais claros da imagem. O objetivo principal é criar uma imagem com detalhe nas altas luzes, nas médias luzes e nas sombras. Caso não conheçam, visitem o site de uma das maiores autoridades mundiais em fotografia HDR, o fotógrafo Trey Ratcliffe. O site tem o sugestivo nome de Stuck in Customs. Vejam o tipo de imagens que é possível criar com esta técnica. Agora, imaginem o potencial disto aplicado à pornografia caseira. Como, habitualmente, as altas luzes de uma imagem ficam queimadas, brancas e sem detalhe, e as sombras também tendem a ter pouco detalhe por ficarem sobrepostas, esta técnica consiste em tirar várias fotos ao mesmo motivo, variando apenas a exposição de cada uma, combinando-as depois numa única imagem com uma exposição perfeita em todas as zonas. Cada vez há mais máquinas fotográficas que permitem este tipo de resultados, de forma transparente para o utilizador. O iPhone 4, com versão de iOS igual ou superior a 4.1, é um bom exemplo disto. Na base de uma imagem HDR, devem estar três imagens em formato RAW, com dois EVs de diferença entre si, para se obterem os melhores resultados. EV quer dizer Exposure Value, e é a unidade básica de medição de luz em fotografia. Como capturei estas imagens em viagem e tinha limitações de capacidade dos cartões de memória, vou usar neste vídeo três JPEGs com um EV de diferença entre si. Apesar desta alteração, vão ver que o resultado final vai ser bastante interessante. Vamos ver como é que isto funciona na prática. Vamos usar estes três JPEGs, um com a exposição adequada, de acordo com o exposímetro da câmara, outro subexposto, com menos um EV, ou seja, com metade da luz do anterior, e ainda outro com mais um EV, ou seja, com o dobro da exposição do primeiro. Vamos abrir o Photomatrix, vamos clicar em Load Bracketed Photos, vamos fazer Browse para escolher as três imagens que pretendemos usar, depois de escolhidas as imagens, clicar em Open e dar OK. Vamos deixar as opções de processamento como estão, por default, e dar OK. O Photomatrix vai carregar as imagens, vai alinhá-las e vai gerar a imagem HDR. Depois de concluído este processo, é apresentada a imagem HDR no ecrã, que vai ter um aspecto um pouco estranho e artificial. Esta imagem tem este aspecto estranho devido ao facto de ter uma latitude dinâmica superior àquilo que o monitor consegue reproduzir. O passo seguinte vai resolver este problema. O último passo deste processo é o Tone Mapping. Na parte inferior do ecrã, pode escolher o efeito a aplicar no Tone Mapping. Pessoalmente, prefiro o efeito mais natural, que é o que se encontra selecionado por defeito, o Enhancer Default. Agora é só clicar em Process e esperar que a imagem final surja no ecrã. Por último, grava a imagem. Sei que não devia precisar de referir a este passo, mas achei melhor fazê-lo na mesma. File, Save As. Parabéns, acabaste de criar uma imagem HDR. Caso pretendas, podes abrir a imagem final no Photoshop e continuar a melhorá-la ou modificá-la. Este tutorial foi concebido para exemplificar a forma mais fácil que conheço de criar uma imagem HDR. Este processo pode ser infinitamente melhorado e personalizado, permitindo resultados verdadeiramente fantásticos. O meu principal objetivo foi demonstrar que, com pouco trabalho e usando apenas as opções default da aplicação, se conseguem resultados bastante satisfatórios. E lembrem-se, não se deixem apanhar.